Porrada e bomba, tá na tela. Na vertente vertical? Vertical. Aí eu pergunto, uma Dani, ali você consegue esticar para qualquer posicionamento. Qual seria o seu preferido de lute? Eu gosto bastante ali de Forge. Eu achei Crossbow também muito bom, onde a galera caiu. E Mable, sem dúvida nenhuma, é uma das minhas preferidas. Eu curto bastante, quase ninguém cai lá, como você pode ver. E ali você pode fazer toda a rotação e ir pro meio com uma facilidade muito incrível com as duas pontes. Eu acho que tá bem legal a rotação deles ali também. E Murilão, a gente vê que a Loud mantém o padrão. Crossroads. Eles normalmente cairiam Crossroads ou na mansão, sim, mas agora eles fazem o quê? Eles sabem que a BD1 time não estavam no mesmo grupo. Sim. Saem ali da queda da BD, vão focar em Crossroads, vão fazer todo o loot ali, vão tranquilo. E a gente vê, ó, uma, duas equipes caindo em Brasília. Meu medo é aquela possível trocação lá em Fire Brigade, porque a God tá bem do lado da PEN, que tá luteando central. E na fase de grupos, a gente viu a PEN, na maioria das quedas, caindo sozinha na Ilha do Sul. Sim. Então a gente vai ver o que vai acontecer, qual vai ser a diferença, como vai ser. Porque depois das primeiras quedas aí em Purgatório, as outras equipes começaram a evitar um pouquinho cair ali na Ilha do Sul para não confrontar a PEN logo no início. É, a W7M estava trabalhando uma rotação ali, já foi avistada pelo Corinthians. Não sei se a equipe do Corinthians vai tentar encurtar essa distância enquanto vemos ali o Japa. Agora, gostei muito de ver a XM8 aparecendo mais. A gente viu Fixa se utilizando muito bem dela. E que momento, será que, hein? Será que ela se torna, se ela entra mais pro meta, né, no lugar da utilização de M4, já que a galera não acha tanto Scar? Eu acredito que sim. Ela tá vindo cada vez mais forte, a galera tá usando muito ela. Eu acredito que ela vai entrar mais agora nessas últimas partidas. E principalmente no começo das partidas, ela se torna extremamente apelona. Eu acho que é uma arma super boa aí pra quem tá começando. E olha a Red também aparecendo. O Corinthians pode abrir uma trocação a qualquer momento. A Red que está mal das pernas nessas duas primeiras quedas. Tanto ela quanto a BD não vão muito bem. Acabam caindo mais cedo, mas vamos ver se trazem essa melhora. Madanza não é bobo, já tá dando aquela teladinha para tentar fazer aquele 360, o famoso face check, ter a informação das equipes adversárias, já recua, já encontra a sua equipe e vai na tranquilidade. Terceira queda, primeira em Purgatório, 12 equipes, 48 jogadores vivos. É para começar e começar com o pé direito nesse mapa, Folha. É, começar bem porque tem muita gente que precisa correr atrás do prejuízo, mas não a equipe do Corinthians. E você falou, né, do face check. Pessoal que vem de outros jogos, está começando agora no Free Fire, a gente sabe que é um jogo extremamente popular, tá sempre crescendo. Pera aí que eu já concluo, porque pode ter confronto. Podemos ter trocação ali, a equipe da Easy vai descendo, tem NTZ bem próximo, mas eles já vão subindo, ó, na pista de esqui, vão na tranquilidade. Muitas equipes evitam trocação nesse início, Dani, porque você, se você tá confiante, você vai para cima e tenta buscar o squad wipe, pontuação por kills, etc. Se você não tá muito bem, o medo de você perder jogadores ou você ser a equipe a ser wipada é muito grande. Começar com contingente abaixo traz muita dificuldade ao longo do caminho. Sim, e NTZ, foco neles porque eles querem Forge. Eu achei que ele ia rotacionar totalmente diferente, o oposto, que é o padrão. Eles subiram ali, eu acho que se arriscando bastante, até porque eles estão numa desvantagem gigante aí de baixo, porém Forge tem muito padrão, eles podem estar aí super bem. Podem dar isso e passeando agora, Folha. Passeando. Isso foi uma coisa que a gente viu em NTZ fazendo às vezes ali na Pro League, né? Durante a fase de grupos. Cai em Forge, depois sobe pra esqui. E a grande questão ali de trocação em esqui é as portas são muito nas pontas. Sim. Então uma área muito grande. Ali é um confronto que dificilmente você consegue trocar um pouco e depois fugir. Ou você troca até o final, ou você troca até o final, pra um lado ou pro outro. Não tem pra onde ir. Você vê a Black Dragon somente passeando, o Papa Kill. A galera vai tentando buscar essa rotação. Primeira safe já foi fechada. Ela pegou nas três ilhas. No continente, que é o que eu chamo a ilha maior da direita, pro norte ali. E temos a ilha da esquerda e a ilha do sul. Então, assim, fecha nas três. Não há necessidade de um desespero de rotação para passar de uma ilha para outra. Porém, tem a galera que já se utiliza do radar, já fica tentando alinhar na próxima safe. Tem a galera que guarda, não é boba, sabe que o radar tá ali. Espera fechar essa primeira safe zone para depois se utilizar do radar para já ver aonde vai fechar a próxima. E tem a galera que, mesmo sem radar, se utiliza do seu predict. Joga tanto que já imagina onde vai fechar a próxima safe. E aí um abraço pro nosso querido Profeta, né, que não está aqui na fase final, mas ele que era o especialista em predicts. A Izzy já encontrou a equipe da BD na parte de cima, trocou um tirinho ali o Avenger, porém deu uma segurada. Zika também rotaciona, FLQ também tá por lá, o famoso FL. Você lembra que a gente descobriu por quê? A gente descobriu, você sabe por quê? FLQP? Não faço ideia, vocês podem me explicar, tô curiosa. Eu vou fazer a primeira parte, FL, Felipe. Segunda parte, quebradeira pura.
Como assim? Pesada, nosso não? Queridíssimo FL participava de um grupo de dança. Nossa, que se chamava Quebradeira Pura. Incrível. Então ele botou FLQP. Adorei. Aí a gente falava tanto flop, ele mudou, mas agora que a gente sabe é só FL. É o FL da Quebradeira Pura. Gostei, gostei. A Red já encontrou a Progame ali. Dexter já tá fazendo a rotação pelo flanco esquerdo, podemos ter trocação. A Progame em apenas uma casa. Elden tá lá na parte de dentro, Vini também. Podemos ter uma dança ali com a sua fama, mas tentando... O visual, só tentando captar informações, ele é o scout. É o jogador que capta informação. Ó, isso também é uma maneira de você ter esse scout. Mas o Araíza chegando, já vai tomando bala. Teremos trocação. W7M, 9-0, já tudo pra cima do FLQP. O Zigarabino por trás, deu muito dano, mas não conseguiu subir o primeiro capa. Tem jogador do flanco esquerdo, o Geo já subiu. Vai sendo detonado o primeiro Geo. O Avenger ficou no meio do nada. Ele está a Deus dará, Folha. É, ele acabou ficando sozinho. O nosso querido FL conseguiu se reposicionar, vai dando tiro de crossbow, agora toma bastante dano FL. Vamos ver o que vai fazer a equipe da Easy pra ficar viva na partida, olha a Red. E do outro lado, uma dança já consegue derrubar o primeiro da trocação contra a equipe da Progame. Olha o Zika agora consegue derrubar o topete lá no chão. Trabalhou demais a sua besta. Vai trocando o topete e recua. A crossbow sendo bem utilizada nesse momento, enquanto o Lucas está por ali tentando levantar o seu companheiro topete. Vai mais dano, tem jogador no chão. O topete já subiu, 12 equipes, temos 48 vivos. O topete tá no chão derrubado. Olha o Zika derrubando 3. Meu Deus do céu, o Zika vai fazendo a limpa. Ele já encurta, vai pra tentar buscar eliminação. Pode rolar no squad wipe a qualquer momento. Só tem um jogador de pé. Eles tentam pegar. Meu Deus, o que aconteceu ali? Ele correu, deu linha na pipa pra não ser eliminado. É, cortou de giro, rapaz. O nosso querido jogador da Easy foi embora. Conseguiu ficar vivo. E agora, meu amigo... desculpa, da W7M, agora sim a Easy procurando esse último jogador, porque sabe que a vantagem é deles, e olha o Corinthians. Olha o Corinthians aparecendo, o Fixa já derrubou o primeiro com a sua M60, olha a bala comendo, o Martin consegue derrubar a L7, o Lucas também tá no chão, a equipe da God Esportes agora encontra a NTZ, a NTZ foi eliminada nessa terceira queda. Trava de level up, ele sabe que o jogador tá atrás do gel, ele tem que ficar de olho nessa rotação ali pela direita, tem muita gente por lá, a equipe da God Esportes tá vindo por lá, podemos ter uma trocação interessante, chamaram a atenção com o gel e rotacionaram. Podem fazer essa travessia pelo Rio ou tentar pegar a equipe do Corinthians pelo flanco. É, e muito inteligente, né, esse uso do gel para distrair, perder tempo. A equipe do Corinthians consegue a rotação. E Murilão, se na nossa primeira queda em Bermuda foi tudo um pouquinho mais lento, o pessoal estudando em purgatório, nada. Todo mundo quer... confronto. E esse daninho da crossbow é muito bom, né? É muito bom. É incrível. Eu acho que a guarita era tão procurada, hoje em dia ela tá simplesmente quase suicídio você ficar o time todo na guarita da crossbow. Tá ficando perigoso. Muito perigoso. Com crossbow, lança, granada, a guarita vai ficando cada vez menos viável como um lugar pra você se esconder durante muito tempo, especialmente com toda a sua equipe. Já já teremos a próxima safe zone fechada, a B8 chegando bem próximo ao Rio, a BD também, BD que também participou de uma pequena trocação, Loud já centralizada, a Loud é inteligente em questão ao posicionamento, a Red também centraliza e o Corinthians fica na espera para saber para que lado vai fechar. E a Loud caiu lá em Crossroads, sim. Começou lá em cima, já faz toda a movimentação, desce, domina Brasília, vem um pouquinho para baixo, se posiciona no meio da safe, é um mapa que eles dominam muito bem e jogam muito bem. A Progame não sai dessa casa, desse compoundzinho que eles arrumaram. Vê a equipe da Red de novo. Na parte de cima tem um leve high ground. Zona perigosa ali bem no centro da safe. Estou ansioso para saber para onde fecha devido a essas rotações. A galera está tentando fechar ali para essa zona de perigo. Eu acredito que essa próxima safe zone possa fechar para ali. Você vê a equipe da Easy rotacionando. O último dos moicanos da equipe da W7M está por lá. É, eu ia falar exatamente dele. Vale a pena ficar de olho no posicionamento do Nefiro para ver o que ele vai fazer. Dificilmente ele vai buscar os combates e vai jogar pelo posicionamento. Safe zone fechada, o que fazer nesse momento, Madani? Olha, agora com a Danger ali, eles vão ter que esperar um pouquinho, não tem muito o que fazer, a pai tá muito bem posicionada, agora o nosso amigo ali tá coitadinho, solitário e com o squad na frente deve estar tremendo. E é o squad que eliminou o squad dele. Vale a pena lembrar que o pessoal da Easy não está a sede por sangue e persiste. Eles querem finalizar. Querem finalizar, é claro, um squad wipe. Tem que lembrar que cada eliminação vale ponto, então é importante buscar essas eliminações. E olha a rotação agora, a equipe da Black Dragons já viu a descida da Loud. A Loud já desceu no... escorrega! Já encontrou Charin e Braddock na parte de cima. Rotaciona o Bochecha. Dá aquela recuada, vai trabalhar pelo outro lado da casa. Vão tentando pegar posicionamentos ali para uma possível fuga ou um pixel que seja bom para trocação. Ele já marota. Trabalha sua XM8, volta. Loud se movimentando bastante enquanto temos o...
da equipe da BD avançando. Papa Kill. E a gente vê mais uma vez a XM8 em ação, né? Num momento que agora já não é mais tão cedo no jogo. Opa! Olha o Japa derrubando o Vini da equipe da Loud. O Corinthians vai chegando pra pegar ali o Costinha desse campão de da Loud. Tem jogador do chão, olha a bola. O Japa derruba mais um bravo aqui da Noteão. Tá jogando demais o Japa. Dobro larga, rajada pra cima da equipe da Loud. Deu a cara de Will pela janela. Vai tomando muita bala. Tem que levantar rapidamente. Enquanto o Indio consegue levar o Martin lá do outro lado, o Martin já foi eliminado. 11 equipes, 39 jogadores vivos. Já tem uma eliminação ali fixa. Os jogadores do Corinthians vão tentando se relar, vão tentando recuperar o seu HP. Recua um pouquinho o Nobru. Busca aquela telagem, se aproveitam ali dessa cerca, mas você vê que os jogadores se dividem. Dois tentando olhar essa casa e dois olhando Costa, para eles não serem surpreendidos por momento nenhum. É, aprenderam com o que aconteceu até agora, né, Dani? A gente tem visto os times sendo surpreendidos e agora aconteceu com a Loud isso. Acabou ficando presa entre a Black Dragons e a equipe do Corinthians numa situação complicada. O que foi? Rodando! Já chamaram um dropinho ali na canhota. E olha a Danja. A Danja tá complicando bastante, tá perseguindo os meninos, né? A Loud ficou um sanduíche ali que, olha, eu vou dizer pra vocês, é trocação pra tudo qualquer lado, é. Tá complicada a situação da Loud ali, hein? Você gosta de sanduíche de Loud? Não sei, não tenho habilidade pra isso. Tá bom. rolou um dropinho pela direita, rolou um dropinho pela esquerda. O Corinthians consegue colocar os seus compoundzinhos ali. Os dropinhos já pegaram. Enquanto isso, o Japa da B8 consegue derrubar mais um. Olha a cravada do Japa! Catapimbo! O Japa consegue somar essa eliminação. Ele volta para o seu dropinho. Você só vê o raio de drop. Só tem drop pelo meio do caminho. Drop. Agora é o momento, né, Murilão? Agora é o momento de usar os drops, não só pelo que tem dentro deles, mas pela proteção. Escorrega. Que eles vão... Alguém... O dropinho pessoal... se foi. E o pessoal gostou, hein? A galera gritou aqui, deu risada, curtiu o momento do dropinho escorregante. É, esse foi o drop padrão, mas eles estavam esperando, eles fizeram um cerco ali, quase uma dança da chuva, para que o drop caísse ali, mas o drop saiu rolando. E olha só, já acharam um lance ali. Já consegue pegar um lance no drop. Ele já recua, se mantém por lá, Loud. Olha o fofoqueiro. O drone foi ativado. O fofoqueiro tá lá em cima, avisando o posicionamento da B8, da Ryze, mas fecha pra B8. Fechou ali pro lado de Golf Course. Enquanto as equipes vão ter que fazer a sua travessia. Como é, por favor? Golf Course. Que é isso? É um poliglota. É um homem maravilhoso. E olha a Loud. Corinthians vai fazendo sua rotação. A Loud já tentando subir no capa ali o Braddock. Vê os jogadores passando na direita. Tem jogador pegando tirolesa? Coragem, hein? O Japa Coragem. Foi abusadíssimo agora. E olha, toda a equipe vai junto. Mas tá difícil de fazer uma blitz ali. O Braddock acaba não acertando muita bala pra cima dos seus adversários. Tá travado, botou o dropinho ali na varanda. Braddock espera, vai fazer a sua descida. A Loud também já está sendo exportada pelo drone. Bochecha vai tomando muita bala. O Vini já derrubou o Bochecha. Ele foi derrubado. Olha a bala do alemão pra cima do Berna. Bochecha agora foi eliminado pelo Vini. Vai trabalhando ali no canto, Saldanha, Cirila. Tem uma XM8 pelo caminho, o Bochecha deu uma bala pra cima do Braddock. Olha o Japa subindo o capa. Ele vai tomando bala de lado, subiu o gelzinho. Tem o jogador FLK pela esquerda, Avengeiro no chão, Saldanha na distância. A trocação vai ser interessante, a Zica já viu fixa na passagem. Vai tomando bala o Japa, level fixa, vão tentando trocar na distância. Tá bem separado a equipe da Easy Game. Japa vai lá pra tentar trocar, ele tá ralfado. Os jogadores do Corinthians vão chegando próximo à partida da ponte. Zica rotaciona. Vem de panela na mão, o Japa tá no chão. O Japa tá no chão, vem pra cima. A equipe da Easy vem pra cima, vai tentando levantar uma ficha. Fixa vai dando bala no canto. O Saldanha vem chegando. Zica chegou, FLK também foi. Eles vão pra tentar finalizar o Japa. Level na distância. A equipe da Black Dragons foi eliminada. Loud trabalhou bem demais lá naquele finalzinho. Olha a balinha, o Japa eliminado. A FLK vem pra cima, level na esquerda, fixa na direita. Level foi tomando muita bala. Pode cair no chão. Ele consegue derrubar uma ficha. FLK vem, já pulou. Level tá no chão. O Fixa é o último jogador ali no posicionamento. Ele vai trocando, ele foi eliminado. O Corinthians cai em nono lugar, 8 equipes, 28 jogadores vivos. É, Murilão, a gente tem visto o pessoal da Easy comendo, vivendo e respirando o jogo, Murilão. Olha aí a prova. Olha que da Loud sendo encontrada ali pela ponte. O Morato já está no chão. O Vini consegue derrubar, mas tem jogador da Loud também no chão que vai trocando. A Ryze muito bem posicionada, vai tentando trabalhar na beira do gás. Olha a bala. FLK trabalha sua rotação. A Ryze vai pegando com o Solotov. Olha o Bruno derrubando mais um. Foi derrubado pela zona eletromagnética. A bala vai tentando pegar agora. Uma dança já virou lá pra cima. São 7 equipes, 24. O Easy Game foi eliminada. Veio a Red ali no coxinha. Conseguiu papar ótimas eliminações. Olha o Charim. Olha o lança, moço. Olha o lança, moço. Vai tentando. Olha a Bini. Saiu na foto! Saiu na foto! Japa agora da equipe da B8 vai tentando pegar a descida do Vini. Olha a bala! O Vini derruba mais um. A Loud vai trocando contra a Red. Olha o que está acontecendo! O que está acontecendo, Madani? Não consigo nem piscar pra saber se é pra você.
Olha só, Murilão, a Loud parecia completamente presa e perdida, e olha o que faz a equipe da Loud. 6 eliminações, eles conseguem garantir a eliminação pra cima da equipe da Red aqui nesse caso inteira. A PIN vai sendo avistada por Solotov, SVD pra cima deles. Já viu o VGzinho passando. Olha a balinha. Jogador Gerti tá ali atrás da árvore. A ProGame foi eliminada, 5 equipes, 17 jogadores vivos. A Vingeta no chão, VGzinho também tá. Só o pole. As equipes vão tentando avançar pra essa próxima cifra. O gás vai batendo nas costas da equipe da PIN. Olha a Ryze mais uma vez bem posicionada. Finizinho tá no chão, VGzinho também. Finizinho no chão, VGzinho também. Gerti e o Bita, o Gerti caiu. Só tem o Bita, vai tomando muita bala o Bita. Solotov cravado, muita bala de todos os lados. O Bita vai tentando fazer o que pode. Ele vai pelo cantinho, é muito dano. Vai ser difícil manter de pé, o Bita tenta dançar. Chamou no lança, vem pela direita. Ele foi eliminado. A PEN cai em quinto lugar. 4 equipes, 10 vivos. E o Chapa da B8 pegando o Charim. É, meu amigo, a Ryze sabe fazer a leitura e se aproveitar das situações muito bem, Dani. A Loud foi eliminada. Temos 3 equipes, 9 vivos, Dani. Incrível, incrível. Ó, a God também muito forte aí no topo da tabela também, né? Ryze B8 God. Olha a trocação, agora temos o Raposo levando o Vasile. Só temos 2 equipes, a Ryze versus a B8. Agora é 4x4. Vem pra cima, porque é lado A e lado B. É bala, a Avenger consegue levar o primeiro. O Bill tá no chão, o Solotov pegou mais um. É a devolvida, o Luquin consegue levar o Avenger. Temos 2 equipes, 8 jogadores vivos. Mais 2 no chão, de um lado, 1 no chão do outro. Na volta, Ryze, tem mais um jogador no chão. Vira um 2x2, o Raf é o último jogador da equipe da Ryze. É o último jogador da equipe da Ryze. Ele volta, se rila, ele que foi o King of the Match da primeira partida. Ele vai tentando pegar, vem pra cima com a Xiaomi P40, deu a volta, tomando tabara, vai tentando levar mais um, tem um fio pela canhota, não dá pra levantar seu companheiro. Olha o lança! Buia! Que vitória da B8! Que vitória da B8! E o Peu me falou antes do começo da Pro League: pode ficar de olho que a gente vem com tudo e tá provando, consegue uma vitória importantíssima. Dani, que lança foi esse, meu que amigo? Que lança, foi incrível mesmo. A gente teve ali o nosso Raposo com 2.400 de dano, né, aproximadamente ali, de feito na partida. Mas vale o destaque, assim, uma menção honrosa para o Vini, que na partida passada, Vini da Loud foi o jogador com mais dano, nessa também fez 3.100, mas devido ali ao finalzinho do jogo, Raposo ali foi o grande destaque, foi o King of the Match. E agora vamos dar uma olhadinha nessa tabela. Eu quero ver o que acabou mudando, como que vai estar essa tabela pra gente, porque realmente o topo vai começar a ficar bem concorrido, né? A gente tem a equipe da Ryze liderando com 940 pontos. Olha que importante, né? O Corinthians acabou caindo cedo, não conseguiu manter sua liderança, mas ainda vem na segunda colocação com 890 pontos. B8 subindo para a terceira colocação com 745, e a Loud ainda nesse top 4 com 655. Lembrando para todo mundo, hein? Primeiro lugar é campeão, segundo também leva a vaga para o Mundial, né? Então, primeiro e segundo lugar é o que importa para essa Pro League, óbvio que o título de melhor time do Brasil, né? Então,